No dia em que Carlos fez 24 anos, seu filho nasceu. Anos depois, Carlos organizou uma festa de aniversário e o seguinte cartaz foi colocado na sala: Juntos estamos fazendo 50 anos. Nesse dia, o filho de Carlos estava fazendo. Então vamos lá. O que acontece? Vou colocar aqui como pai e filho. A idade do filho é X. E a idade do pai sempre será x mais 24, tá? Quando o filho fizer 1 ano, o pai vai ter 25. Quando o filho fizer 2, o pai vai ter 26, e assim sucessivamente. Ele fala na questão que juntos estão fazendo 50 anos. Então, é x mais 24 mais x mais 24, que é a idade do pai, mais x, que é a idade do filho, tem que dar 50. Então, 2x mais 24 igual a 50. 2x vai ser igual a 50 menos 24. Quanto é que dá 50 menos 24? Então, emprestado aqui, 10 menos 4 é 6, 4 menos 2, 2. Então, 2x igual a 26. X vai ser igual a 26 dividido por 2. Quanto é que dá 26 dividido por 2? Dá 13. Logo, a idade do filho atual vai ser 13 anos. Então, se a gente fizer aqui, vamos fazer o cálculo para saber se está certo. 13 com mais 24. 13 com mais 24 vai dar o quê? 37 anos. Essa seria a idade do pai. E o filho tem os 13 para tirar a prova. Aí, se a gente somar 37 do pai com mais 13 do filho, vai dar exatamente 50. Então, está correto. A alternativa correta é a letra C.